Muito bem, é, dando início à segunda parte dos trabalhos, gostaria de apresentar o palestrante. Nosso querido amigo Paulo Sérgio Domingues, desembargador federal aqui do TRF3, mestre em direito pela Universidade Johann Wolfgang Goethe. Falei certo? Foi juiz federal, diretor do Foro, assessor da presidência do TRF3. Atualmente, é professor, foi presidente da JUF, 2002 a 2004. Atualmente. E já há muito tempo é professor de Direito Processual Civil da Faculdade de Direito de Sorocaba. Obrigado, Paulo, por aceitar o nosso convite. Com a palavra. Muito obrigado, bom dia a todos. Quero agradecer ao meu amigo Otávio é, pelo convite para estar com aqui hoje, nesta manhã. Cumprimentar os companheiros de mesa, professor Teodoro, o caríssimo é, Omar. É. É uma alegria estar aqui conversando com vocês. É, o tema é mais árduo do que eu gostaria. Eu preferia estar falando sobre coisas mais amenas, mas infelizmente não vai ser possível. E eu acho que. que, que não queria dar um viés apocalíptico, mas Nossa. eu não consigo resistir. <laughs> porque eu gostaria eu vou abordar um pouco já que a ideia é, disse eu gostei o Otávio me permite, pediu para falar sobre o futuro né o Omar trocou essa ideia comigo também é, Falei, bom já que a gente vai falar sobre futuro a gente tem que ir, né? e como eu andei assistindo Matrix andei, andei revendo sabe é, algumas coisas desse tipo então acho assim, que a gente começa né é, o problema é que eu comecei a pensar em algumas coisas apocalípticas e aos poucos eu comecei a ver que olhando para o lado eu falei meu Deus mas já está acontecendo é, eu queria é, abordar sobre este ângulo pensando um pouco assim pera aí regime geral geral hoje em dia para quem e falar sobre como nós nos encaminhamos hoje para uma situação em que a gente vai para o final da empatia e da solidariedade é Vou abordar um pouco falando sobre o um modelo de Estado de Previdência, falar regime geral e regime próprio. Na verdade, regime próprio se falou muito ontem também, eu nem vou tratar. É, sobre o trabalho no século XXI e sobre a questão do financiamento. É isso que eu vou procurar abordar nesses minutos com vocês aqui. A questão da contribuição, é, assim, eu, antes de falar um pouco da contribuição, falar da história do modelo mesmo. Né? Porque. A gente sabe que, isso todo mundo já fala sempre, como é que surgiu a Previdência, como é que ela veio com a ideia de Bismarck né? é, no final do século XIX, e não como Bismarck um camarada bacana, um, pensando muito à frente do seu tempo, como um, um cara, um estadista bondoso para a população, mas um cara que olhava para o um lado e via uma revolta operária num país. outro lado, uma revolta... Anarquista ou socialista no outro país. Ele olhava e falava isso aqui, pô, esse povo está se juntando para brigar com o governo. Isso, isso aqui vai acabar chegando na Alemanha, o Kaiser vai dar, se dar mal. Então vamos dar um jeito de resolver isso aqui. Vamos criar um vínculo existente entre o cidadão e o Estado, cada um dos indivíduos e o Estado, porque cada um sendo vinculado ao Estado, eles não precisam se juntar para vir brigar comigo. Eu resolvo isso por eles. E ao contrário, é muito sofisticado isso que cada um se torna primeiro dependente direto de mim, não vai querer me ferrar, não vai querer ferrar o Kaiser, porque depende do Kaiser naquele momento, e ele vai também fiscalizar o colega. Se o coleguinha não contribui, eu vou lá e denuncio para o Kaiser. Então isso ao contrário de unir divide foi uma coisa interessante. Porém teve este lado de criar com isso um modelo de Estado que passou a surgir a partir daí se desenvolver se sofisticar, onde se buscava sim o reconhecimento da obrigação do Estado e buscar o bem-estar da sociedade, de buscar uma melhora das condições de vida dos indivíduos, e buscou chegar a alguma coisa, abriu condições para se chegar a um pacto de solidariedade social. E além de um pacto de solidariedade social, naquele momento, um pacto de solidariedade intergeracional também, né? com as ideias que nós viemos a adotar no país e no mundo ocidental ao longo dos anos. Depois de 88, nós tivemos no Brasil, fazendo um pulo bem grande aqui, né? nós tivemos aqui no Brasil a formalização de um Estado verdadeiramente inclusivo, onde se buscava coisas que já se tinha como uma previdência social urbana, Vinda lá dos anos já 50 com maior força, e passamos a incluir os rurais, né? passamos a incluir outras é, condições, é, e outras é, não só na previdência, como na assistência social. Passamos a ter uma, uma, uma ideia de um modelo de Estado que verdadeiramente buscava reconhecer o cidadão e incluir o cidadão como verdadeiro partícipe é, de uma sociedade que compõe um Estado democrático de direito. Esse é um modelo é, que, naturalmente, ele é, é de difícil é, pagamento. Para que isso se sustente, é necessária a existência de uma série de condições, como, por exemplo, uma gestão adequada de recursos públicos, uma adequada fiscalização do setor privado, né? um verdadeiro... É, como nós vivemos num modo de produção capitalista, um verdadeiro capitalismo onde haja o pagamento, a fiscalização, a cobrança, reinvestimento, etc., transparência, né? sendo que a gente, na realidade, pouco teve disso. O fato é que, é, após várias tentativas de se reformar este modelo, agora acabou. Agora reformou. Então. Eu peço, Vênia, se a minha visão vai ser um pouco diferente do que algumas que foram apresentadas, mas ah, o que a gente verifica hoje, do meu ponto de vista, é uma verdadeira mudança de eh, modelo, de ideia de Estado, de modelo de Estado, para um modelo que, apesar de todos os discursos, é exclusivamente egoísta. É na base do cada um por si o estado que buscava no modelo pós-88 ser alguém que reconhecia ser o Brasil um país altamente desigual, um dos mais desiguais do mundo. E dizia: "Olha, queremos trazer os cidadãos para serem mesmo cidadãos. Queremos dar um mínimo para que as pessoas vivam. Queremos cuidar bem dos nossos velhos. O modelo de estado agora é outro. Olha, vale o indivíduo. Cada um que pense por si, Cada um que se previna para o futuro, é cada um que se vire. E se você não poupou, meu caro, é porque você não tem uma cultura de poupar. Então você é pobre, você não tem dinheiro para morar, você não tem dinheiro para comer, você não tem dinheiro para comprar remédio. E se você não poupou, você não tem cultura para isso. Além de tudo, você é burro. É... Eu não quero, de maneira alguma, aqui. Fazer um posicionamento, um libelo contra o regime de previdência privada ou de capitalização, em absoluto. Eu apenas falo, quero ponderar que nós estamos falando de dois universos completamente diferentes. Agora, há pouco, o professor comentou, falou, não, nós queremos dar proteção ao trabalhador. E aí, o final, respondendo a uma pergunta provocativa do Otávio, pena que ele não está aqui para a gente conversar, que o Otávio, nisso, ele acabou com metade da minha fala. Mas, quando né, ele fala assim, não, nós queremos atingir aqueles que são acima do teto. Ou seja, o trabalhador que nós queremos proteger é o trabalhador que está acima do teto. O outro não nos interessa. Então nós temos hoje uma situação em que a gente vive uma transição de modelo de um modelo, em que o pobre não interessa para o Estado, que quer que ele se vire, e o pobre não interessa para o setor privado. Porque ele não é lucrativo. Ele interessa hoje para quem? O que é o trabalho no século XXI? Walking Dead. Eu quero. É, pois é. Eu, eu assisti Matrix, eu fui querer assistir Walking Dead, <laughs> mas eu falei: não, isso eu não vou ver. Porque senão vou ficar com ideias piores. Tudo tem limite. É, tudo tem limite. É. E... Então, é... essa transição ela é cruel. Ela foi se tentando realizar isso ao longo do tempo, mas de repente isso veio assim. E sem uma discussão de qual é o modelo que a gente quer, de uma maneira que acho que ninguém acreditava que pudesse acontecer, sem nenhuma nenhum debate dentro da sociedade, sem nada disso acontecer. Enfim, eu vou voltar um pouco a isso um pouco daqui a pouco. Com o passar dos anos, quem é que vai contribuir para a Previdência? estamos falando há pouco disso aqui. Quem quer contribuir? Bom, não é mais o empresário. O empresário não vai mais querer contribuir para a previdência, é? Porque a ideia é desonerar. A indústria, o empregador o empregado formal da indústria, a indústria representava 33% do PIB em 1980, hoje é 9% do PIB. Não é mais aquele tipo de trabalhador tradicional. A indústria de serviços? Bom, serviços no país, eles vão diminuindo até mesmo sua importância. Na medida em que você começa a inserir o Brasil no mercado global, nosso mercado de serviços se modifica sobremaneira. Tem muito... A gente estava falando de, de setor de informática, gente que trabalha em programação ou em qualquer coisa, qualquer tipo de serviço voltado ao setor. De informática, você fala assim: ah, mas tem muito. Ind... O indiano que ganha um centavo por clique que ele faz ali para resolver isso e tal, tal, tal. É o indiano, sim. Aqui, cada vez menos. Você está vivendo uma internacionalização do setor de serviços também. O trabalhador rural, a agricultura se modernizou no Brasil, ela não chama mais agricultura, chama agronegócio. Não contribui também o trabalhador rural não contribui o empregador não contribui nada acontece ao contrário o que a gente vê é desoneração e anistias e parece que o trabalhador rural não existe hoje em dia como um ser jurídico ele é alguém que vai continuar sendo lidado trabalhando dessa maneira é um pouco triste isso a gente que trabalha com isso aqui acho que muitos aqui trabalham na área previdenciária aqui do tribunal é triste a gente ver isso dessa maneira hoje em dia. O trabalho formal está acabando cada vez mais. É um pouco o respeito dessa reforma trabalhista que a gente viu. E a gente viu, me lembro do slogan que a campanha sobre a reforma trabalhista ela trazia, lembram? Negociar para garantir direitos. Eu pensava assim, mas, meu, quem inventou isso? Porque, espera aí... Eu prefiro, então, então alguém chega para você e fala assim, amigo, negocie para garantir alguma coisa que antes a lei te dava, agora não te dá mais. Isso é bom para você. Oi? Eu queria saber em que universo que o empresário vai falar assim: <laughs> olha, amigo, você não tinha esse direito, mas agora você tem. Perdão, de contrário, você tinha esse direito, agora você não tem mais. Mas vamos negociar que eu vou te dar, ou então eu vou te pagar mais para você não ter esse direito. Eu, desculpe eu não, não consigo acreditar nisso mas assim eu sou daquelas pessoas que não conseguem ficar acreditando no que lê nos jornais então eu consigo eu, eu começo a ler mais jornais aí começo a acreditar menos nos jornais porque eu vou lendo vários né e eu vendo essas coisas falando não, não é possível né a pejotização que é um fenômeno que atingia as trabalhadores de maior de maior capacitação de cargos mais elevados Está descendo para atingir pessoas economicamente menos fortes. Não é? E se no sistema de uma pejotização as pessoas já não recolhiam nesse nível mais elevado, também não vão recolher agora. É? O pessoal que trabalha com PJ recolhe, doutor? Recolhe não, né? Pois é. E a gente fala de uberização, não estou falando aqui também só da Uber, estou falando de todo tipo de empresa que não é empresa, é plataforma. Onde a pessoa apenas fornece um lugar para as pessoas se cadastrar e prestar o serviço. Bom, isso, esse tipo de situação é pior ainda do que a pejotização, porque esse sim é o um Walking Dead. Ele não é um empregado, ele não é um empresário individual, ele não é um nada, ele é um prestador de serviço em uma espécie de proteção social. E se isso aí se prolonga cada vez mais, e se o PJ não recolhe, esse vai recolher? Ou ele vai pôr gasolina? Não vai. E a gente está falando disso. Vejam isso se estender para outros setores de trabalho precário, de trabalho de, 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 pouca, de, de pouco nível intelectual, de trabalho braçal mesmo. Não vai ter recolhimento. A informalidade hoje atingiu 41% da força de trabalho. A reforma trabalhista que ia salvar o país, ela não abriu empregos. Nós tínhamos 13 milhões de desempregados, nós temos hoje 12 milhões 999 mil. E melhorou. Melhorou um pouco. Mas o IPEA mostrou isso ontem, esse dado de ontem. As vagas informais, as vagas que foram criadas de lá para cá, nos últimos dois anos, foram vagas informais e não vagas formais. E as vagas informais novas, um salário médio, que não é um salário, uma remuneração média, já que é informal, não sujeita nem a salário mínimo, R$ 823,49. Tem uma vírgula aqui a mais. Queria que tivesse um zero a mais, mas tem uma vírgula. É? É, enquanto as vagas informais antigas tinham uma média de R$ 1.588,00. Ou seja, são vagas novas, porém informais, e com quase metade do salário das vagas é, antigas já existentes. Quem vai contribuir? Ah, mas agora teve outra reforma trabalhista. Eu acho impressionante. Se a LT precisava de mudanças, precisava. Precisava de uma ampla discussão social, de uma desburocratização do mercado de trabalho, do mercado empresarial, na área tributária. A gente sempre precisou disso. Não quero voltar para os anos 30. Mas eu quero falar de modernização. Agora, ninguém ousava mexer na CLT por medida provisória, da maneira como se está fazendo, sem nenhuma discussão com a sociedade. Os limites estão sendo ultrapassados de maneira nunca vista. E agora a gente teve uma medida provisória, na semana passada, criando um contrato verde-amarelo. E esse contrato verde-amarelo. Já mexeu numa outra coisa sacrossanta até então, que é o fundo de garantia. Vamos criar a cultura da poupança do trabalhador. Vamos pegar aquela poupança compulsória que ele tinha que fazer de um salário por ano, 8% ao mês, e vamos cair para dois. Belo estímulo à poupança. Já era ruim. Né? E piorou. É, estímulo ao primeiro emprego. Tá. Aí o cara. Se é que ele vai conseguir alguma coisa, alguma contratação dessa natureza? E aquele lá que o professor mencionou, do seu que está com 55 anos, vai precisar ser colocado. Esse vai conseguir ser contratado? Alguma mudança para a contratação dessas pessoas? Nenhuma. Então o camarada não vai contribuir no início, não vai contribuir no final da vida, vai contribuir quando? Porque a gente vai ter desoneração de folha? Tem que ter desoneração de folha, tem que ter simplificação, tem que ter tuízos, concordo. Mas quem é que vai contribuir? Quer dizer, tudo se encaminha para uma mudança da ideia de contribuição um desestímulo total à contribuição previdenciária. Gente, muitos trabalham aqui nos gabinetes previdenciários. É... A aposentadoria por tempo de contribuição que a gente tinha aqui é coisa de classe média, de classe média alta. Vamos combinar. Quem conseguia contribuir por 35, 40 anos? Pouca gente. Pouca gente. E o que a gente vê eram pessoas que conseguiam, lá atrás, contribuir na, na, na época do bom operário. Ou quem já nasceu rico. É? Quem se aposenta por idade... A aposentadoria é por idade, quem é aposenta por idade é pobre. Porque quem não conseguia trabalho registrado contribuição suficiente tinha que esperar chegar à idade mínima. E é o que vai acontecer agora. Né? Agora, o camarada que não conseguia trabalhar ou contribuir, perdão, 15, 20 anos, vai conseguir contribuir por 40? Não vai. 40 anos para a aposentadoria integral. Né? Quem vai conseguir chegar nesse valor aí? Ao contrário, o camarada chega e vai dizer assim: bom. Com 100% da média das contribuições, 60% do valor calculado no final, com 20 anos, o cara vai olhar e falar assim. Não, peraí. É, é 60% do valor, é isso aqui, não, deixa que eu contribuo depois, não vou contribuir agora, não. Vou contribuir mais tarde, agora eu vou crescer, vou fazer a minha vida, eu vou é, dar o meu início de, de, de uma carreira tal, lá na frente eu contribuo. Não contribui nada. Essa mudança parece pequena. Mas ela não é, o camarada que tivesse no teto, lá para os 5 mil reais, quando você inclui mais 20% do, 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 dos meses, esses, esses cinco mil reais já viram 4.100 na hora de você fazer a conta. O camarada que ganhava R$ é, mil reais já são 1.600, fora os outros redutores. O cara não conseguia contribuir antes, vai começar a contribuir mais tarde, o valor já fica mais baixo, vai demorar para conseguir, vai ter que parar de contribuir porque não vai achar emprego lá na frente, não vai conseguir contribuir depois, não vai conseguir se aposentar, vai esperar o quê? Só se a adotar o modelo japonês, que alguém brincou aqui agora há pouco. Chega uma certa idade... Ó. Não, porque, aparentemente, é assim. A gente resolve o problema previdenciário acabando com o povo. Aí ah, não tem mais problema nenhum, me cuida desse problema. É? é isso, gente, que eu estou querendo chamar a atenção para isso. A gente viveu um modelo em que o Estado é um camarada, é um ente que precisa se preocupar com os seus cidadãos. E os seus cidadãos, quer dizer, os pobres. Preocupar com o rico não precisa. Preocupar com quem tem condições de fazer uma previdência complementar não precisa. Mas se preocupar com quem tem pouco. E aquele cara que tem pouco é cada vez menor. Entendeu? Se antes o teto era 20 salários, depois virou 10 salários, depois não é mais salário, agora é 5 mil, que é mais ou menos 5 salários, talvez seja um outro jeito de resolver. Transforma o teto em dois salários, todo mundo que está acima de dois é rico. Só se for assim, para resolver o problema. Mas ninguém desse jeito, pessoal, não vai ter confiança na contribuição. Não. Confiança que o Estado vai honrar aquilo que ele promete, e se ele conseguir guardar, ele não vai contribuir. O que ele vai fazer com esse dinheiro? Vai fazer com outra coisa, vai, vai, vai poupar de outro jeito, que eventualmente pode ser esse o objetivo da coisa toda, né? Pode pegar e poupar esse dinheiro numa previdência privada ou numa outra aplicação financeira, mas não mais para o Estado. Não mais o Estado agindo como agente de arrecadador para redistribuir e diminuir a desigualdade de um dos países mais desiguais do planeta. Então é isso, em resumo é esse: o empregador não vai pagar, o autônomo pejotizado, o precário, não vai pagar. Daqui a 10, 15 anos, o governo vai dizer: olha, o déficit aumentou. Claro que aumentou, não arrecada mais, só gasta. Vai dizer: está vendo? O estado está quebrado por causa desses caras que. É, você lembra, uns 20 anos atrás, assim, esses vagabundos. Não é? É, e aí. Se tiverem sorte, aí vai ter que fazer de novo uma outra, uma outra reforma previdenciária, vai ter que achatar o benefício novamente. Não é? E essas pessoas vão ficar ao desamparo. Se tiverem sorte, vão conseguir um benefício assistencial. O que é pior para o Estado hoje em dia, porque o Estado vai então, ter que pagar para uma pessoa que nunca recolheu nada. Quando o Estado ainda recolhia um pouquinho e a pessoa recebia no final, você estimula a cultura da poupança, do pagamento, o Estado devolve um pouco, redistribui e tal. Agora não, a cultura que se cria é outra. Eu não vou contribuir nada, lá na frente eu consigo um benefício assistencial. Tá bom, eu não concordo que as pessoas não queiram trabalhar porque um dia querem esperar receber alguma coisa do Estado. Não acho essa história, pelo contrário. Estou dizendo que o que acaba acontecendo é o camarada olha para o lado e fala: Pô, eu contribuí 30 anos e ganho, ganho mil reais. O outro cara lá não contribuiu nada ganha também. O que eu vou dizer para meu filho agora? Contribui ou não contribui? Então, gente, se eu desejasse um sistema previdenciário que se sustentasse, eu teria implementado uma reforma que estimulasse o recolhimento, estimulasse a contribuição. Então, o cara vai olhar para frente e vai dizer assim: daqui a pouco vão aumentar a idade mínima e vão diminuir o benefício. Eu vou contribuir para quê? Então, lógico que vai ter um déficit maior, é um desmonte do sistema, é um retorno a uma era pré-Bismarck. E eu não acho, não concordo com aqueles que dizem que o que acontece no Chile é o que aconteceu no Brasil em 2013. Eu acho que o que está acontecendo no Chile é o que aconteceu no Brasil em 2035. A gente está abandonando, pessoal, o paradigma da empatia com o outro, da preocupação social, da solidariedade intergeracional. Nós estamos voltando ao tempo. Em que aquele neoliberalismo dos anos 90 falava que os aposentados eram vagabundos, eram parasitas. Sabe? Quer dizer, o Estado não quer mais cuidar dos seus velhos, não quer cuidar de uma poupança para a velhice, naquela relação direta que havia entre o cidadão e ele. O que ele quer é lavar as mãos e dizer que isso é um problema da iniciativa privada. Que está se preocupando atualmente apenas, é com, não é com aquele pobre que precisa mais, está se preocupando com aquele que tem condição de contribuir porque claro é isso que é mercado né nós vamos criar uma geração de walking dead é. empatia né vem do grego né do empatheia né, da paixão que é A paixão ou é o entrar no sentimento em geral representando a comunicação afetiva entre as pessoas isso já era com este modelo. Solidariedade intergeracional, quer dizer, se não existe compreensão da posição do outro desse mundo individualista, como é que vai haver compreensão da situação da geração futura? A reforma da previdência, ela virou número, virou uma questão apenas econômica, não mais uma questão social. E, de novo. Não estou falando de Suécia, não estou falando nem de Estados Unidos, nem de Chile, nem de nada disso, porque nenhum desses tem característica de desigualdade que a gente tem. E um país assim não se sustenta. Eu não vou nem falar aqui, gente, de regime próprio do setor público. A gente já falou, já se falou bastante antes a nossa situação daqueles que pode fazer ainda uma previdência. Isso não é dúvida, uma previdência privada. Não há dúvida. A gente tem característica de remuneração e de estabilidade que permite isso, coisa que a maioria das pessoas não possui. E nem adianta falar, não adianta, não adianta dizer assim: a previdência do setor público já está equacionada, já tinha desde 2003 outra maneira de, de, de contribuir, já tinha outros fundos, etc. No que nos diz respeito, só destacaria dizer, de novo, qual é o modelo de Estado que se pretende ter? Qual é o modelo de serviço público que se pretende ter? O modelo de Estado mínimo. Não quer um serviço público nem de qualidade, nem nada. Quer um serviço público zero. Quanto menor, é... Quanto menor melhor. E para eles, para esse modelo, nós somos, o que eram os... nós somos os bancários dos anos 2010. Nos anos 90, você ia lá, eu tinha escritório no centro, a gente né, via passeata dos bancários, greve dos bancários. Hoje não tem mais bancário para fazer greve. Para esse modelo, nós somos os bancários, nós somos os bancários para serem eliminados dessa forma. Sobrou o benefício mínimo, vai ser um grande BPC para todo mundo. O benefício mínimo, já, a aposentadoria de um salário mínimo é 70%, vai ser mais ainda. Em 10 anos vai ser mais ainda, com toda a certeza. É aí que nós vamos acabar chegando e eu não acredito que a gente mude muito disso. Sobre tecnologia e o novo mundo do trabalho. A utilização do big data, de, de tratamento massivo de informações, a, o crescimento do machine learning, né, de você ter as máquinas aprendendo a aprender, realizando tarefas automatizadas, é, que um ser humano realizaria, vai aumentar ainda mais o mercado de trabalho. Porque se o mercado de trabalho, ele e se desloca para o setor de serviços. O setor de serviços é o setor que os robôs estão conseguindo entrar agora. Não entravam antes, mas estão entrando agora. Não é? É... E vai ter menos lugar para todo mundo. Não vai ter lugar para tanta gente assim. É... Temos um milhão, mais de um milhão de advogados né? E no Brasil. É... Li uma matéria outro dia, há um ano mais ou menos, eu lembro que. Era tipo mês de julho, agosto, julho, assim que saiu a matéria. E aí eu cheguei para os meus alunos em agosto e falei, quem que lê a matéria que diz que daqui a dez anos metade dos empregos do advogado vai desaparecer? Aí todo mundo levantou a mão, né? Falei, bacana. Quem foi que fez nessas férias algum curso de direito para se aperfeiçoar? Dois levantaram a mão. Quem fez um curso de idioma? Aí três falaram assim, o quê? Inglês? Eu falei, inglês não conta. Eu falei idioma. O inglês hoje todo mundo fala, quero saber outra coisa. E Excel? Não, ninguém. Falei, quem é que leu a matéria inteira, não só manchete? Meia dúzia só que levantou a mão. Falei, quem que repassou a matéria adiante para dizer que oh, eu prestei atenção, olha só. Aí todo mundo levantou a mão. Falei, bacana, você descobre que daqui a pouco metade dos empregos de vocês vão embora, vocês não fazem nada para se aperfeiçoar e melhorar, e ainda avisa a concorrência. Super inteligentes. Né? É, mas não adianta, vai ter menos gente empregável. Vai ter mais robôs fazendo o trabalho. Né? Essa legião de, de excluídos do trabalho, que vai ser relegada ao subemprego, quem vai cuidar deles na velhice? Com, com menos filhos. Antes o problema era muito filho, agora o problema é pouco filho. Quem que vai cuidar deles na velhice? Vai sobrar o quê? É... Alguns exemplos. A inteligência artificial. Eu peguei ontem alguns, alguns textos que eu tinha separado lá. A inteligência artificial se consolidando na seleção de candidatos a emprego. Então, você tem aí é... pessoas já sendo selecionadas para empresas. Olha aqui: Telepizza, ProSegur. Né? segurança, entrega de pizza, tudo inteligência artificial uh, sendo utilizada para isso. E não é só e não. Aqui, ó. Aqui já se fala ó, alguma coisa que eu nem mencionei ainda na história se desenhando robô juiz. Vou falar disso daqui a pouco. Ah, mas depois que eu reparei, falei, olha tem ali isso, tem o um robô juiz ali, né? Aparecendo. Pois é. Eu não estou preocupado só com os outros não. <laughs> Serviço de reconhecimento facial para igrejas no Brasil já existente e sendo lançado para igrejas. Qual a ideia? Analisar. Será que o pastor está empolgando suficientemente a plateia? Como é que as pessoas estão reagindo? Tá bom? Tá ruim, né? É... Aí vocês estão olhando e falam assim: Nossa, mas que coisa, né? Fazer falar isso na igreja. Ainda bem que isso não me afeta, né? Bom, afeta. Se você trabalha no restaurante, a tecnologia de machine learning hoje ela vai analisar as expressões dos, dos funcionários e vai verificando não só o tempo que ele chega para chegar naquela mesa ou não, ele vai é, verificar também se as expressões dos seus do funcionários são alegres ou tristes e vão lembrar e vão verificar também ó oh, as suas expressões para saber se vocês estão alegres ou tristes, se vocês Gostaram da comida? Se o garçom atendeu bem? Ninguém perguntou para vocês se vocês querem ser filmados e ter suas a sua análise nas suas expressões é, feita, né? Mas já pensou? Você vai poder você vai poder brincar? Você vai fazer uma careta? Para você não gostei de garçom? Fazer uma, fazer uma careta para dizer que não gostei? É complicado, né? Isso não é só na igreja que vai ser utilizado, vai ser em todo lugar. Já pensou na sala de aula? Você vai avaliar o professor de acordo com as expressões dos alunos. Os alunos começarem a não olhar muito, fazer cara feia, ficar só no celular, aí é sinal que o professor não está indo bem, né? É... E aí, meus caros, tem outras coisas que podem acontecer, porque se vocês acham que vocês têm, podem ter medo de perder o seu emprego para um robô, olá, a Adidas agora está pegando, deixando de produzir na Europa e produzindo na Ásia, e o robô europeu está perdendo emprego para o robô asiático. Olha só que ponto chegamos, não é? Não, isso aí não é mais Matrix, agora é Blade Runner. Então, assim, é isso aí. Os asiáticos estão, os robôs asiáticos estão levando o emprego do robô europeu. Então e, e o nosso trabalho, como é que vai ser? Já pararam para pensar? A gente hoje acha bacana, porque a gente faz teletrabalho, a gente trabalha com processo eletrônico, a gente consegue né, assinar à distância, a gente consegue fazer monte de coisa e tal. Como é que vai ser daqui a pouco? Vocês já pararam para pensar assim, um exercício de futurologia? Vai ter menos trabalho ou vai ter mais trabalho? Vai ter mais, né? Vai ter mais processo ou menos processo? Eu acho que toda essa tecnologia ela pode nos empurrar para ter menos processos. Só que, infelizmente, tem um outro fator aí que entra em cena. O primeiro é que a gente tem 1.600 faculdades de direito do Brasil e colocam 50 mil no mercado por ano. Enquanto a gente fica aqui falando de cultura da conciliação, redução do número de processos, eles ficam falando em mais advogado e mais processo. Esse povo precisa comer. Precisa propor ação. Precisa propor ação né? Então, enquanto a gente fica falando de menos litígio, eles falam assim, queremos mais litígio, vão litigando mais. Quem vai ganhar essa briga? As 1.600 faculdades de direito ou nós? Nós vamos perder. E como é que a gente vai lidar com isso? Com mais vara, com mais servidor, com mais juiz? Não vai dar. Até porque, por enquanto, é a quantidade, essa quantidade de profissionais que leva a mais ações. Daqui a pouco, né, a doutora Lá vai ter que começar a se preocupar com o robô também. Né, que é, já tem plataformas de. Eu vou terminar já. Hoje você já tem plataformas de acordo, né, informatizadas, no celular. Beleza. Mas isso não é mais moderno. Tem robô não só indo querer representar clientes lesados para propor ações contra a empresa que ele criou a lesão. Você tem o um robô comprando o direito daquele consumidor para litigar contra a empresa que causou aquele dano. Então você tem ali, em Hong Kong, das manifestações, as pessoas que sofreram atraso por causa do, das manifestações no aeroporto de Hong Kong. O robô vai procurar para saber quem são as pessoas, para poder propor a elas que compra o direito delas de ser indenizado pelo atraso. Eu não sei se da empresa aérea ou da infra de Hong Kong, sei lá como é que chama, mas vai comprar esse direito e ele não precisa mais ir atrás, hackear os sites das companhias aéreas para saber quem são as empresas, quem são as pessoas lesadas. É fácil, é só procurar no Facebook ou no Instagram, né? Quem aqui não coloca uma selfie? Olha aqui no aeroporto de Hong Kong, atrasado. Cinco horas, ninguém merece. Odeio essa expressão, ninguém merece. Ninguém merece. É? Aí você já rastreou, você encontrou isso, você manda a proposta, tudo automático, você compra o direito. Vai para a justiça de Hong Kong? Não. Esse robô vai, vai negociar com o robô da empresa, da infraero de Hong Kong, vai negociar com a empresa e vai ver a indenização. Razoável a ser acertada. Só se não der certo é que isso vai para uma, um litígio. Que Se robô vai propor ação. Esse robô vai propor ação. Quem vai contestar? Ele vai contestar com esse outro robô. E quem vai julgar? A gente é, hoje recebe da conta e procura dar conta de tudo isso. Mas eu acho que a gente trabalhou no acesso à justiça nos anos 00, na década passada, e a justiça já era congestionada tal. Hoje o acesso é bastante garantido, mas não vai dar para aumentar mais a quantidade. Não tem mais por onde crescer isso tudo. Eu tenho brincado falando da, da, de que a justiça vai ser mais ou menos como ligar para a concessionária. Você pode chamar de TIM, de claro, de de qualquer uma, de vivo, de eletro qualquer coisa, tanto faz. Mas há dez anos a gente ficava furioso quando ligava e não era uma pessoa que atendia. Hoje é coisa mais normal, a gente fica furioso. A gente acha normal a gente telefonar e tem que passar por quatro ou cinco minutos antes de ser atendido por uma pessoa. Quando você consegue mostrar que o seu caso é um pouco diferente e que você já tirou a, o roteador da tomada e depois de volta. É, é... Você, quando você consegue mostrar que o seu caso é um pouco diferente, merecia ser atendido por uma pessoa, você fica feliz, finalmente a pessoa vai resolver o meu problema. É claro que na hora que passa para a pessoa, na primeira ligação cai a linha, na segunda também cai, só na terceira, quando você passa por todos os menus, é que chega aquela pessoa salvadora para atender. Né? É curioso, já perceberam? que a gente consegue realmente ser atendido pela pessoa. Antes, basicamente, a gente xingava, pau, que absurdo esse sistema, que hoje a gente não xinga mais. A gente ama aquela pessoa. Na hora que ela atende, a gente ama aquela pessoa. Falando, Meu, graças a Deus, eu não vou, eu vou ser educado, não vou ser grosso, porque senão ela vai desligar a vai linha de novo. Eu acho que o roteiro é esse mesmo. Cai duas vezes a linha, na terceira linha, terceira vez, é educado e você ser atendido. E é assim, eu acho que hoje você, daqui a dez anos a gente vai ter que digitar, sabe, levar um caso, o robô vai levar o caso, outro robô vai contestar e um outro algoritmo feito por gente vai julgar. E aí, você vai ter que discar de 1 a 9 em mais cinco menus para poder de 1 a 8, né? 1 a 8, em cinco menus para poder ter decisões em casos menores ou em, mesmo em recursos menores para poder chegar a uma situação uh, onde você vai ser atendido por alguém. Então, o juiz é, de amanhã é o atendente da TIM de hoje. Para você conseguir chegar a um juiz humano, você vai ter que passar por cinco menus, onde só tem até a opção oito, e só no sexto menu vai ter o nove, digite nove para falar com os nossos atendentes. Aí você vai conseguir demonstrar que o seu caso é um pouco diferente dos outros, e aí você vai conseguir chegar a apresentar as peculiaridades do seu caso concreto para alguém. É, e assim... Isso é muito um perigoso, vai ser o fim da diferença, porque vai ter segurança jurídica, vai ter previsibilidade nas decisões? Pode ser. Mas, para você conseguir encontrar esse distinguish, para conseguir chegar a uma evolução jurisprudencial, vai ser a coisa mais difícil do mundo. E aí, a não ser que... E aí, provavelmente, vai ser mais simples este atendente humano chegar e falar senhor o sistema não permite que a sua solicitação seja atendida. Tomara que isso não venha a acontecer. É... mas como eu disse eu estou assistindo muito Matrix eu... essas coisas têm me preocupado muito eu acho que a gente o futuro da previdência é um futuro muito preocupante sinceramente sabe que eu acho que que às vezes eu acho que o que devia acontecer para nós era como país era realmente instituir um programa de renda básica onde todo mundo chegasse a uma certa idade, recebesse o seu valor e Fico até pensando se tinha que ter nota de linha de corte ou não. Talvez não tivesse que ter mesmo. Eu acho que hoje sairia mais barato. Se a gente parar para pensar o que tem hoje de é, advogados, inclusive defensores públicos, propondo ações, advogados públicos defendendo, servidores e magistrados processando os feitos, recorrendo, julgando em segundo grau, em terceiro grau fiscalização de a fiscalização que é feita as análises as perícias e tudo mais eu tenho, eu tenho para mim que acho que seria mais barato se resolvesse isso tudo de uma vez só talvez mais barato para o país é... peço desculpas se eu fui muito prolixo, se eu fui muito catastrófico ou se eu fui muito é, sem graça mas enfim falando de a gente vai falando de tecnologia de tendências para o futuro é, a gente tem que viajar mesmo espero que as viagens que vocês façam a partir dessas, dessas reflexões cheguem a conclusões mais otimistas né isso que, eu, isso que eu torço que aconteça tá muito obrigado grande Paulo podia esperar nada diferente quem conhece o Paulo sabe da Profundidade do conhecimento que ele tem sobre esse tema. Quando o Paulo era diretor do foro, eu tenho certeza que eu comentei isso com ele e depois comentei de novo com a Renata Lutufo, que foi a diretora do foro depois dele. Eu estava em Andradina e eu. É, houve uma reestruturação do fórum, enfim, a gente conversou bastante, uma reestruturação de cargos dentro da Vara e eu me lembro que. Eles estavam assim com uma demanda de trabalho que na diretoria do Foro é sempre muito grande. Né? Tem que atender, sei lá, 40, 50 pessoas por dia, nem sei quanto. E, e aí eu sugeri, tenho certeza que eu sugeri, Renato, não sei se eu falei isso para você, que fizesse um, um call center na diretoria do Foro. Se o seu problema é inundação no Foro, aperte um. Se o seu problema é. É, cargos para sua vara aperte dois. É, eu, mas isso faz, faz 10 anos, anos. anos. E gozado que hoje acho que isso não é uma realidade tão distante. Na época eu falei, a Renata morreu de rir, foi uma piada. E... Mas é melhor não dar ideia, né? Oh. Porque, sei lá. É, Daqui a é, pouco não vai ter mais fórum para isso. É, é, é impressionante o processo pelo qual a gente está passando e. Uma outra história, mas não vai ter mais fórum para isso. É. A gente vai ter que se preparar realmente para essa nova realidade que se apresenta. Né? E isso todos, advogados, os juízes, servidores. É bem interessante isso. Bom, vamos abrir para perguntas. Omar, queria fazer algum comentário? Ah, só, só cumprimentar, eu só queria fazer uma colocação. Mas é um pouquinho, era meio pessimista, então eu não sei se. <risos> <risos> oh, pessimismo hoje chega, hein? Não, Agora falei, é só não, otimismo vai... para frente. O meu receio. Seria o seguinte, agora voltando um, po, um pouco, tem essa questão da tecnologia, que eu também sou um pouco pessimista, mas acho que também tudo isso a gente pode tentar virar. Quem sabe, eu acho que é ganhar consciência e tentar reverter. Porque a tecnologia foi feita para nós, não é possível que ela seja feita contra. Até só falar um segundinho, em 1993, quando o Omar fala, é, é sempre coisa antiga. Eu trabalhava aqui no Pedro. Valeu, no, vai, qual que era? O Torre Norte. Eu era advogado aqui no Torre Norte, morava num flat aqui na, na Praça Roosevelt. E eu era subgerente, gerente jurídico, assim, tinha um cargo razoável, mas ninguém tinha nem o meu telefone do flat. E eu me recordo que eu ia descendo Augusto, eu ia a pé, é, aqui na, perto do, do lado do tribunal, ia descendo Augusto em direção lá a, a onde eu residia, sempre parava e tomava uma cerveja coisas de juventude que tinha também até fígado para isso então era tranquilo e feliz tomava uma cerveja e eu me imaginei hoje gerente jurídico primeiro seis horas da tarde eu saía todo dia não ia sair das seis horas nunca depois eu ia trabalhar provavelmente até meia noite se é se é que eu não ia provavelmente ia ganhar menos e além disso não ia tomar cerveja porque se eu tomar cerveja, eu não ia conseguir trabalhar às nove da noite para... A que ponto? A tecnologia tem que nos ajudar. eu acho que a gente tem que refletir sobre isso. Acho que o Paulo traz aqui uma série de questões. A tecnologia tem que auxiliar o ser humano, tem que ser contrária ao ser humano. E eu acho que a gente, via legislação, tem que trabalhar com isso. Até porque a questão da automação está prevista desde 88 no texto constitucional e nunca foi regulamentado. Nada muito específico nesse sentido. Mas o a, a meu pessimismo não era com relação a esse ponto, não. Esse é até o otimista. Rapidamente, o lado otimista, pessimista seria o seguinte. Eu acho, o governo já tentou agora, que é um, um olhar liberal, é, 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 e, e, a, e a, já tentou, não passou agora na reforma, mas eu acho que os próximos passos vão ser no sentido de, de atacar o Loas, o BPC. Por quê? Porque, como o Paulo comentou, a pessoa não vai, todo mundo vai para o Loas, é óbvio que ninguém vai, vai contribuir. Então, eu tenho que conseguir desconstitucionalizar, principalmente o piso, tirar o Loas de um salário. Eu não estou falando que eu concordo com isso, evidentemente, mas eu acho que seria um passo coerente, embora, obviamente, eu, não, eu, eu discorde, ou pelo menos tentar via a, legislação infraconstitucional dificultar o acesso, porque caso contrário como falou 20 anos quem vai pagar 20 anos se pode ter uh, uh, talvez com alguma pelo menos a classe média baixa poderia atingir de outra forma então é pessimista nesse sentido mas espero estar tá, tá equivocado que a gente que a gente supere a tecnologia ou que seja que a tecnologia nos nos ajude que a gente continue podendo depois do trabalho se quiser tomar uma cerveja e além disso que a gente possa também manter a assistência social e a solidariedade porque no fundo o que o Paulo falou é isso acabou a solidariedade que é muito ruim, né, numa sociedade muito individualista como a nossa. Mas eu acho que a gente mesmo pode, ir ganhando consciência, através também desses, desses encontros, tentar, claro, é, reverter esse quadro. Era isso, no mais, só cumprimentar o Paulo, eu sou fã do é, Paulo, é ele gente, sabe disso. É, Exceção que feita que é ao time que, é isso, que ele torce, assim, eu adoro o Paulo. Eu acho que, que, que é isso. Assim. Obrigado, amigo. É, eu, eu, eu acho que. Na verdade, acho que tudo começou a degringolar quando São Paulo começou a, a parou de ganhar título. Eu acho que isso a sociedade brasileira nesse momento ela teve uma distorção e a ordem natural das coisas precisa voltar a se restabelecer com muita rapidez. Por um vórtice. Eu acho que acho que inevitavelmente isso, vai, isso que você está dizendo, eu acho que vai acabar acontecendo, porque a, como o nosso país é muito igual, a gente não precisa tributar grandes fortunas e nem lucro. A gente prefere vamos, a gente tributa renda só. Está tudo bem, a renda do trabalho. A gente tributa salário. Quem paga imposto para valer, sim, como pessoas trabalhador, não é quem ofere renda a partir da aplicação do capital, é só no trabalho. E aí, ao invés de criar imposto sobre grandes fortunas ou imposto sobre dividendos, a gente está criando os impostos sobre grandes pobrezas, por exemplo, tributando o salário de desemprego. E aí alguém vai ter a ideia brilhante de tributar o benefício de prestação continuada. É? é, vai, alguém vai ter essa ideia. Só, a gente, posso? Claro. Só não esquecendo que o BPC ele foi objeto da reforma, né? Assim da proposta, sim, e aí sim. na negociação sim. se retirou, sim. Se, sim. se excluiu. Mas já tinha essa vontade, sim. foi falado muito essa questão da desconstitucionalização. Foi um tema muito batido também, e que teve um recuo, e aí é, estou falando aqui né, a minha visão, mas teve um recuo, ao meu ver, estratégico, momentâneo, e não sim, tenha a dúvida que em 2020. Sim, é voltará com voltar, com muita força. Não tenho dúvida de que tudo que não foi não passou nessa reforma voltará com muita força. O pacote de maldades ainda é grande. É, bom dia a todos. Então eu queria mesmo falar sobre isso. Eu sou Napoleão evangelista, perita, so perita social, né? É, na na sua assistente social, então eu faço perícias para a loas. O que que acontece? Eu comecei em 2007. Quando chegou 2013 por aí, eu fiquei perguntando o que, que eu vou fazer, porque na minha cabeça o um dia ia acabar e eu ia ficar sem trabalho, porque prestador de serviço, eu recolho o INSS conforme eu recebo, já põe na minha conta o troco primeiro recolhe. Então o que que acontece, Doutor Paulo? Eu gostei da sua fala, é realmente isso. Infelizmente eu tô vendo que o fato de deixar o... Falaram que não vou mexer no loas, mas o loas por lei não se o INSS se negava a pagar um loas quando tinha um benefício em casa, não se paga dois loas. Então, se você tem uma aposentadoria por idade, pode se pagar um loas naquela casa. Agora não só não mexeriam no LOAS, como também agora, se tiver uma deficiência, não precisa ser idoso. Se tiver uma deficiência também, recebendo benefício, vai poder sim receber um LOAS na casa. Está vindo uma proposta. Ainda vai ser orientada, nós, peritos. Então, o que acontece? Infelizmente, quando vocês retiram da aposentadoria da pessoa. Uma pensão por morte, tira uma porcentagem, ela não vem 100% e sim 60%, o que, que acontece? Esse idoso que está recebendo esses 60%, ele não vai ter qualidade de vida, se ele paga aluguel, ele vai passar fome. É, nós vamos ter, como o Dr. Paulo falou, um aumento de gasto, porque a pessoa que tiver com uma falta de dinheiro na conta não vai poder suprir sua, seus mínimos sociais. Essa pessoa vai adoecer ela vai para o Ministério Público, entrar com a Comunidade de Segurança contra a Saúde Pública ou alguém. Essa pessoa não vai ter o dinheiro para comprar os remédios que tem que comprar. Então ela vai processar o SUS. Então o Estado, o país vai pagar, vai pagar ônus aí, vai pagar um monte de coisa sem necessidade. Se nós mexêssemos no LOAS e não na aposentadoria ou na pensão por morte, talvez o país tivesse mais futuro e menos problemas sociais. É só para concluir. Então o que acontece? O Loas, a Dra. Cátia Firmino, a juíza de São Bernardo do Campo, numa reunião que ela teve comigo conversando, bate-papo, ela me disse que o certo, na opinião dela, seria que o Estado pegasse o dinheiro do Loas. Mantivesse umas instituições que essas pessoas que passam fome em casa, fossem passar o dia lá e comendo essa instituição e voltasse para casa numa boa. E então o estado em vez de pagar um salário mínimo para essa família que nem sempre investe em casa, é, o estado estaria pagando para essa pessoa passar o dia lá, não daria gasto em casa, essa pessoa teria qualidade de vida e comeria bem. Então eu concordo com isso e infelizmente o LOAS no futuro vai ser a opção de muita gente, infelizmente, né? É, e acho que o Loas, ele também, como, como nas aposentadorias, como aposentadoria especial, como uma série de outras coisas, o Loas também tem distorções sim. que precisam ser resolvidas e não simplesmente eliminar as coisas. Né? É, o que a gente sim. faz muito é isso. No Loas, eu não sou o maior concessor de Loas aqui nesse tribunal, todo mundo sabe disso. Eu acho que há distorções, você tem... Sim. Se é verdade que você não tem um quarto do salário mínimo como... Parâmetro único para poder é, negar o LOAS, tem que ver as condições objetivas que aquela, aquela família certo. vive, eu também tenho sempre decidido assim. não você também não é um critério único para se conceder o LOAS. Tipo, uhum. se a renda da pessoa é inferior a um quarto de salário mínimo, você concede. Você olha, vê como é que é a casa, você acha que está tudo bem, alguém está pagando, então tem alguma coisa errada ali. E aí eu não dou. Ah, Há distorções, como se você exclui a renda de um idoso, excluir do outro idoso, excluir do outro idoso, quando você vai ver, aquele núcleo familiar vai ter quatro luas. Não foi para é, isso que foi só... criada a, a, criada a lei para instituir esse tipo de benefício. É, e acaba acontecendo ir. isso muitas vezes. Né? É uma das situações que a gente... Que, que, é, eu acho que o que vai acontecer é isso. Essas distorções vão ser utilizadas como desculpas para é, restringir ao máximo a, a concessão de benefícios, não apenas... Na, na, na área do Louso, mas na esfera da, da, dos benefícios de aposentadoria também. Acho que é isso que vai acontecer. É isso mesmo. Muito obrigado Eu tenho só medo de. Não, não... Eu tenho que me qualificar logo, porque se o Louso acabar, eu tenho que ter trabalho. Né? Vamos para uma Zong. Passar em concurso público. obrigado O problema é que concurso público não vai ser garantia de trabalho. Né? Pois na é. Frente. Né? Não, eu estou indo para a nessa semana para ficar de perita lá, se Deus quiser, estou precisando uhum. de um perito social, precisa ficar na região. Uhum. Mais perguntas? Eu tenho uma, posso? Claro. Na verdade, assim, eu vou aproveitar aqui o um momento, né, enquanto advogado, para perguntar para os três. É, já que a gente, nós estamos falando aqui de mudanças, alterações, isso acaba que vem tudo para o judiciário mesmo, isso é, é irrefutável, tal como a questão do benefício assistencial que é muito debatido, mas a gente tem uma alteração, a gente até vem brincando muito, né, em conversas extraoficiais, brincando com o trágico até infelizmente, porque ocorreu uma mudança na questão do benefício por incapacidade. O cálculo da aposentadoria por invalidez ele é mais maléfico agora do que se o sujeito estiver recebendo o auxílio doença. Então, na verdade, vai ter meio que uma inversão, né? A gente brinca, o cara vai para a perícia o perito, fala para ele, não. Olha, o seu caso é de aposentadoria por invalidez. Não, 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 não. Minha incapacidade é só temporária, não é total. Eu estou bom, posso ainda ser reabilitado. Me deixe no auxílio-doença. E aí, na verdade, a minha indagação, provocação, é, é claro que aqui a gente está só num debate, não é formando opinião nem é, de certa forma vincular, vincular, vincular vocês a nada, né? Mas seria o, a questão do entendimento. O sujeito está recebendo o auxílio-doença? E eventualmente ele tem uma progressão então para a aposentadoria por invalidez. O entendimento num primeiro momento seria de que era uma continuidade, eu devo manter o cálculo lá de trás como se fosse uma espécie de direito adquirido ou não? Por ser uma aposentadoria por invalidez, realmente a gente tem um novo fato gerador e está de certa forma sujeito a um novo cálculo. Eu já estou colocando isso porque certamente isso vai desembocar no judiciário. Vai falando então, vamos pensando, lá vamos lá é muito difícil, muito difícil é essa bom essa pergunta é realmente intrigante né até porque a emenda já entrar já está em vigor a gente vai ter que resolver muito em breve eu acho que o benefício deve ser concedido conforme os requisitos vigentes à época do evento o conceito que mais se utiliza em direito previdenciário em relação à concessão do benefício é o conceito de evento o evento no caso é invalidez né ou a incapacidade temporária ou definitivo. Então, no momento em que é detectado esse, esse evento, é, ele vai fazer jus, ainda que requeira após a entrada em vigor da emenda constitucional e após a entrada em vigor de novos requisitos, vai fazer jus a aqueles tanto em relação aos requisitos para concessão do benefício quanto relação à forma de apuração do cálculo do valor do benefício, àqueles vigentes na época do evento. Isso vai gerar esse tipo de problema que o Tel colocou. Como é que aí o, o segurado teve um auxílio-doença que começou é, antes que a incapacidade temporária começou antes da entrada em vigor da emenda e que depois evoluiu para uma aposentadoria por invalidez em que a incapacidade transformou-se definitiva após a entrada em vigor da emenda acho que é exatamente essa situação e o auxílio doença foi excluído da reforma a gente até falou um pouco disso ontem né? na minha visão porque vai se dar preferência à privatização da, desse tipo de benefício, é um benefício não programado, está na nova redação do 201, parágrafo 10, que é, isso vai se resolver mais em termos de seguro privado, só a, a incapacidade definitiva que ainda está na reforma, mas também pode se resolver em termos de seguro privado, porque é, quem tiver até 20 anos de contribuição vai ter direito a só 60%, da, do 100% da média do salário, daquela média contributiva, do 100%. Ou seja, o valor da aposentadoria para invalidez vai ser isso aqui. Então, vai se jogar todo mundo para o seguro privado. Né? Essa é uma primeira constatação. Segunda constatação: nesse caso prático, é, ele vai ter, se a incapacidade era temporária antes da emenda transformou-se em definitiva após a emenda, ele realmente vai ter é, esse achatamento no valor do. Benefício. Né? Na verdade, vai ser muito mais interessante provar que a incapacidade nunca se tornou definitiva, foi sempre temporária, ou ainda foi decorrente de acidente de trabalho, porque acidente de trabalho tem uma sistemática muito mais favorável em relação ao cálculo do benefício. Então, teremos uma avalanche de ações de acidente do trabalho, né? ainda que o, que o segurado tenha né, a, a causa da incapacidade dele tenha ocorrido a. 200 quilômetros do local de trabalho dele, vai querer se comprovar esse nexo causal entre a atividade dele né, e, a, e a incapacidade, e, é, e uma avalanche de é, auxílio-doença. Né? Ninguém vai querer mais aposentar por invalidez. É complicado. É complicado mesmo. Por favor. Por favor. Não, não. Eu, eu, eu vou ter que pensar. Você é muito sincero. Não, não, é muito difícil essa questão. Mas tem uma questão que vai ser pior se realmente permanecer. Vamos dizer a aplicação da lei. Olha, você recebe menos com a aposentadoria por invalidez. O que, que vai acontecer? Você recebe a aposentadoria por invalidez hoje? Você volta a trabalhar? Você volta a trabalhar, considerando vai irregularmente, que seja só para forçar alta. Vai ter a forçar. Todo mundo vai forçar alta, porque é fácil forçar alta. Só chegar na perícia e falar o seguinte, olha. Eu, eu quero agora trabalhar em outra função, é, é mais fácil. Nesse caso, depois eu entro com o requerimento e consigo um auxílio doença. Talvez a pessoa vai, vai pleitear vai ser uma inversão de valores. Talvez a construção ela aconteça, como aconteceu com outros temas de previdenciário. Por exemplo, lembra a questão do, do, da aposentadoria por idade que nós tínhamos que analisar? Se a carência era, como vemos até hoje, se era quando você completa a idade ou requerimento administrativo, você vai olhar a lei, está escrito o quê? Só requerimento administrativo. A gente fez uma construção de razoabilidade, falava, bom, isso aqui é ilógico. Essa falta de lógica, trabalhando talvez com, a, com o princípio da proporcionalidade, possa valer, fazer com que a gente fale, bom, não tem, para evitar uma distorção absoluta do sistema, tentar acoplar o sistema e manter o mesmo valor. Talvez a título de construção. Vou ter que refletir, acho que todos é. nós, claro, ah, mas a, a, a distorção vai ser total. Vai ter muita gente entrando na justiça para pleitear a conversão de aposentadoria para invalidez em auxílio-doença. É. Veja, chegamos ao é. a praticamente. É. É. Um não é, do, do é. Né? Sim, sem dúvida. Que melhor benefício? Em valores, né? <laughs> ah, vale. Se, Se ainda vale. houver benefício. Não sei, mas o melhor benefício acabou. É, não, é, é interessante, é. por favor. Paulo. Desculpa, né? Antes de responder, eu queria fazer uma pergunta para o senhor, devolver, professor. Só uma simples. O senhor acha que isso aconteceu de propósito ou sem querer? Claro que é proposital, né? Nada, nada é por acaso. Né? Existe uma. A palavra da moda é né? a disruptura. Então existe uma disruptura de. de... De tendências previdenciárias e tudo mais, sem querer, não é. Não agora esqueceram de, Não esqueceram de falar do auxílio Não, não, claro que não. Na minha opinião, não. É. E, e, aliás, 2020 a resposta, é, com certeza, nós vamos estar conversando ainda, falar: está aqui a resposta que não foi sem querer. É. Porque vai caminhar, sim, é. para um sistema é, privado. Ainda tem a questão do modelo, que eu acho que vai ter um bracinho estatal bem pequenininho, mas quem quiser mais vai ter que ir para o, para o, para o privado. Eu concordo que não foi sem querer. Eu não sei o que eu acho. Eu não tinha tentado para isso até ontem, quando vocês comentaram aqui no, na, na, na sessão aqui de ontem, e achei muito interessante. Acho que o que vão dizer, no final, é que a interpretação que vai ser dada vai ser essa. Dizer, não, enquanto era é um benefício de caráter provisório, você procura manter aquele valor, aquele padrão. Quando se torna um caráter, um caráter definitivo, você aplica o redutor, que vai ser uma coisa de longo prazo, que vai ter um custo tal, vai ser isso que vão acabar dizendo. Não sei o que eu acho, não. Só estou falando o que eu acho que é está, está com um jeitão de é difícil mesmo, tem que vai Eu já sei o que eu acho, mas acho ilógico. Então, eu não sei se, se o que vai prevalecer. É <laughs> não é que eu acho. Eu acho lógico conforme essa, essa revolução previdenciária, que não tem muita lógica em determinados pontos. Mas deixa para lá. Bom, enquanto temos todos os nossos empregos... É... Vamos lá. É, gostaria de encerrar o evento, agradecer mais uma vez o apoio recebido da Escola de Servidores da Justiça Federal de São Paulo, da BRAP, da Caixa Econômica Federal e do Banco do, do Banco Itaú. Agradecer muito o apoio, primeiramente, do Omar, grande amigo, que é, ajudou muito na coordenação do evento, na escolha dos temas. Espero que seja o primeiro de muitos que façamos juntos. O tema está na ordem do dia, a gente vai precisar discutir com os servidores públicos, com a advocacia, com Vamos ver se a gente traz o Bruno Bianco aqui, para né, espero que ele <laughs> apareça, enfim, com o executivo, né, com o governo que está participando, que gestou toda essa reforma, e um prazer mais uma vez estar aqui e dividir o tempo com todos vocês. Agradeço a presença de todos e dou por encerrado o evento.